malvado, você é muito malvado. Tu acelerou pra caralho. Ai, ai, ai. Limamente, tu é malvado. Seu tanque de gasolina, ai danado. Sou patrocinado. Chora, seus invejoso. Ai, Lima danado. Você é patrocinado. Deus, mano, fica nervoso. Ai, danado. Gosta de acelerar. Chama aí. Chama eu. Chama eu pra acelerar. Nossa, ali vai catarolando. Puta que pariu. Thank you.
Basta la lentinha, não contorno. Mas olha, o que é isso? Essa galera, a câmera tá com fio de fundo.